Fala pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? Pessoal, conforme eu já havia mostrado em um short aí na verdade, eu vou estar começando esse projetinho aqui. Eu vou fazer um radinho aí pra mim, tá? Se vocês quiserem estar acompanhando aí o processo, ou assistir no vídeo aí, vocês vão acompanhar a produção desse radinho. É um Curujinha, né? Antigamente a gente falava Curujinha. Vou usar um rádio da Pioneer, vou usar dois alto-falantinhos de 6 polegadas, vou usar uma fonte de computador, umas saidinhas de ar aqui só por uma questão de estética, não funciona para nada, né? E vou estar fazendo ele com o resto de MDF. Então, se você quiser acompanhar e assistir, assiste aí até o final. E lá no final eu vou estar passando as medidas, caso você queira aí também estar fazendo o seu aí na sua casa, ou tirando uma base aí. Beleza, pessoal? Então, se você gosta desse tipo de conteúdo aí e está assistindo esse vídeo, clica aí em seguir a gente se você não segue, clica aí em curtir o vídeo, comenta aí se você quiser comentar, fazer algum comentário, se já fez algum desses, se tem vontade de fazer, se tem alguma melhoria que podia ser feita aqui. Beleza, pessoal? Bora pro vídeo então. Então a frente do rádio vai ficar isso aqui, pessoal, ó, desse jeito aqui, tá? Eu vou estar cortando aqui, fazendo a marcação e mostrar pra vocês aí.
night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Tá aí, pessoal, então por enquanto ficou desse jeito aqui, ó. Não fica 100%, tá, pessoal? Não vou mentir pra vocês que vai ficar 100% aqui junto, não vou. Mas eu vou dar um acabamento, né? Eu vou fazer um acabamento, ou eu vou envelopar ela, vou lixar aqui os cantinhos bem lixadinhos e vou envelopar a parte preta, né? De preto mesmo, né? Ou eu vou ver se eu consigo comprar um perfil L, tipo cantoneira, né? De borracha ou PVC, alguma coisinha, pra colocar aqui nos cantos assim, ó, pra fazer um acabamentinho bonito. Beleza, pessoal? Então por enquanto ficou desse jeito. Se você assistiu até aqui, eu convido você a seguir a gente se não segue, curtir o vídeo aí para ajudar o canal se puder, né? Não custa nada. É que nem eu falei, eu não sou profissional, eu tô fazendo com o resto de material reutilizável também. A única coisa que vai ser nova aqui é o alto-falante que eu comprei, o resto é tudo coisa que foram amigos que me deu, a fonte eu ganhei de um amigo, o rádio eu ganhei de outro, tá? Fiação e chicote eu ganhei de outra pessoa, então ficou assim por enquanto, ó lá dentro tá desse jeito, tá vendo? Eu vou dar um jeito de colocar a fonte aqui no meio ainda e vou fechar aqui a parte traseira. A parte traseira não vai ser em 90 graus, vai ser reta aqui, ó, em 45, vai ser em 90 mesmo, reta aqui, tá? E a frente eu vou fazer o acabamento ainda, tá? Então se você assistiu até aqui, pessoal, segue a gente, comenta, compartilha esse vídeo, tá? Se você gosta desse tipo de conteúdo, segue aí que sempre vou estar criando coisa nova aqui, fazendo coisa para minha casa, coisa para oficina aqui mesmo, e produzindo alguma coisa aí também, tirando uma renda extra em marcenaria, como que é o foco aqui da oficina. Beleza? Um abraço para vocês e até o próximo vídeo aí, a continuação. Valeu!